Fala aí galera, mais um vídeo aqui. E hoje vamos fazer o bike check da minha galera. Então, começando pela suspensão. Não, vamos começar. Sabe, pelos bancos. Os bancos não, vamos banco, né? Banco é Cairo, não tá nenhum nome mais, tá bom? Canote, não sei, eu acho que é Cairo. Pneu praeiro, aro, folha de aro, long glitter, sei lá, long glitter, cubos, viper, raios não sei, V-brake Logan, os freios, suspensão Vortex, manoplas não sei a marca, nem a mesa, nem um guidão. A direção dela, caixa de direção, esses negócios é Neco. Manetes Yamada. Vamos ver. Catraca Shimano. Maquininha Shimano. Pé de vela não sei. A maquininha dianteira da frente, Shimano também. Câmaras, acho que é Pirelli uma e outra não sei. Blocagem também não sei. Não sei quase nada aqui. Os cabos, o que tem dois vem no malete. Esses dois aqui. O do freio eu não sei também. Pedais também não sei. Não sei quase nada dessa bike aqui. Eu troquei o eixo dela também. Só que eu não sei a marca também. Pode ver que até a porca tá cromadinha assim, a da trás não tá. Pode ver. Quer dizer, atrás nem porca não tem, mas tá bom. Eu sou burro. Pedal de segurar assim, de ficar em chave bicicleta em pé também não sei a marca. Central também não sei a marca. Acho que é tudo. Se eu já falei tudo. Galera, se vocês tiverem esquecido alguma coisa, vocês comentem aí no comentário abaixo. E é isso. É nóis e valeu. Fala aí galera, estamos aqui, vou me mostrar o que eu fiz na minha bicicleta, né? Que eu estraguei, pera aí, vamos achar aqui.